Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la.
dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade.
mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Thank you.
Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Thank you.
energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza.
riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Thank you.
Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la.
dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade.
Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Thank you.
Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la.
dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. Dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço
Agradeço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida. Thank you.
desejo me abrir para a prosperidade ilimitada, que existe em toda parte. A abundância flui para mim com facilidade. Eu mereço a riqueza e estou disposto a recebê-la. O dinheiro é uma energia que flui livremente na minha vida.